Se não desapegar, vai ficar preso em CLT, em mágoa, em passado, em lugar onde você já tinha que ter mudado há 10 anos atrás. Desbloquear. A arte de prosperar está no seu nível de desbloqueio. Então, esse destravar, esse desbloquear, esse desapegar, esse desaprender, esse DDD. Se você quiser ligar para o futuro e falar com a riqueza, vai ter que usar o DDD. DDD. Desaprender, desapegar e desbloquear. Pois o DDD? Pois, vai acessar. Porque se você é desapegado, lógico que você vai ter que aprender e avançar e vai ter que conectar com gente nova. Se você é desbloqueado, você vai perceber que na próxima vez que você entrar no desafio, vai mostrar um bloqueio. Você vai também querer desbloquear isso. E se você falar, quero aprender algo novo, não cabe dois assuntos no mesmo espaço cerebral. Que é isso? Esse DDD, desaprender, libera espaço na máquina para aprender algo novo.